Bom, o canal televisão O Morro do Barulho é uma série de 5 episódios, é uma minissérie, né, de ficção, do gênero comédia. É uma sátira que é ambientada num Brasil paralelo, que é numa favela paralela, que é um morro fictício intitulado simplesmente Morro, por isso é o Morro do Barulho. E nesse universo de ficção que é construído para a série, existe um grupo de 6 colegas de escola que, liderados inicialmente por um dos personagens, o Perninha, começam a se questionar sobre os problemas da comunidade. A partir dessa carência, os jovens, esses 6 jovens, vão criando laços de amizade em torno de um projeto comum, que é um centro comunitário. O Perninho é um adolescente, né, que mora lá no morro. Ele foi criado numa família grande, então os pais são ativos na comunidade, tem o Bar Aurora. E ele sempre foi uma pessoa muito com senso de comunidade. Então, a princípio, começa com ele tendo uma web rádio, onde ele toca os sucessos da favela, né, para o pessoal escutar, né? Bom dia, vovô lindo! Todo mundo tranquilo, numa boa? Essa é a web rádio do Perninha. E eu tô aqui pra lembrar. Aí ele é muito amigo do Vandim, né? Que é o cara que ele é o palhaço da galera, ele tá sempre brincando. Ele gosta muito de funk, faz passinho. Então ele tem aquela malemolência brasileira de lidar, tá sempre dando em cima das meninas e tal. Então o Pedrão vem com uma personalidade mais introspectiva. E ele tem um jeito de vestir, um jeito de andar dele, né? Que é aquele jeito mais recluso. Ele é metaleiro e gamer. E ele tem um crush, uma paixonite pela TT. TT é uma menina também, né? Que mora na comunidade, que faz aquele estilo nerd dela de ser, né? Ela é muito inteligente, ela gosta muito de ler. Tá sempre envolvida em blog na internet, fórum e tal. A Juju, ela é uma menina, ela é um pouco mais velha do grupo, dedicada aos estudos, é aquela menina que cresceu na favela, sempre estudando. Tipo, pra mim, a Juju é uma pessoa que tem uma representatividade muito forte. Por fim, a gente tem meio que quase o oposto dela, oposto complementar, que é a Nandinha. E a Nandinha é aquela menina estrela, né, que tem um monte de seguidor no Instagram, no Snapchat. Ela anda rebolando, tem aquele jeitinho dela. Só que ao mesmo tempo que ela tem uma certa malícia, é uma malícia boba, assim. Você tá ajudando muito, né, Fernanda? Devia ser psicóloga você. Você não tem botão de desligar, não, menina? Se não fosse você e sua cabeça oca, nada disso estava acontecendo. Ah, é muito fácil me julgar, né? Difícil é ser eu. Canal Televisão, Morro do Barulho, ele tem alguns personagens que têm essa função de antagonista, que né, eles dificultam um pouco a vida das pessoas lá. Uma desses personagens, desses antagonistas, é a Grace Kelly. Grace Kelly é a irmã do Vandinho. E ela é o total oposto do Vandinho, assim. A Grace Kelly, ela é uma crente na teoria, na prática ela não é tão crente assim. Ela tem aí uma hipocrisia aí que vai sendo revelada. Ela tá sempre nesse embate com o Vandinho. Urubuzinho, filhote de urubu sentado, filhote de urubu em pé, filhote de urubu. Mas quando o irmão perdido voltar para nos salvar, você vai queimar no fim do mundo. O Wilsinho é um traficante. Ele é um traficante pendrive. Ou seja, ele tem os pendrives e ele vai distribuindo esses pendrives de uma forma mocada. Ele tem ali uma relação com a polícia. A gente tem os personagens policiais, né, o Vargas e o Dirceu, que exercem uma função cômica muito importante assim na série, principalmente porque a gente quis fazer uma crítica bem intensa ao papel da polícia na comunidade, né, na favela. Vargas é o desajeitado, é o alívio cômico mesmo e serve sempre de escada para o Dirceu, que é o principal, né, a principal autoridade ali. Claramente ele tem um posto acima. Ô, Odisseu, não era pra gente estar pegando traficante? Puta que pariu, Vargas. Puta que pariu. Vambora. Vai logo. E a gente espera também que essas histórias tenham uma continuidade, né? Então é um pouco isso.